festa, glória a Deus. Bom dia, povo de Deus. Deus abençoe sua vida, Deus abençoe a sua família, os seus projetos, a sua saúde. Inscreva-se aqui no canal e compartilhe esta mensagem com esta oração. Pastora Jocenete, a paz do Senhor. A paz do Senhor, pastor, a paz do Senhor, família Pão da Vida. A paz do Senhor, ovelhinhas do coração. Ovelhinhas queridas. É. Pastor, tem um ciúme dessa ovelha. Eu também. Pastor. É muito bonitinha, todas elas. Olha ali. Você sabe quem ali deu essa ovelhinha? Olha ali, amor. Você sabe quem foi que deu essa ovelhinha? Foi essa daí foi Bernadette. Olha, esse aqui, bem gordinha, parece com você. Olha essa como é mimosa, lá, assim, parece cor de rosa. Parece com você, né, pastor? Parece comigo. Mas bom dia, bom um dia. Um beijo nas nossas assim, ovelhinhas. Bem abençoado. Essa é tão massinha, amor. Essa aqui, essa aqui essa também, aqui essa também mimosinha. É. Beijo. Aí ali da Ana Paula Belani, tem todas as irmãs de Londres. É, as ovelhas, cada um de vocês. A Yolanda Morgada, a Fátima Ramos, de tem todas. Longe, não posso, né, falar nome não, senão vai causar ciúme. Vai, amor. Vai causar ciúmes. Eu tenho uma que eu ganhei de Marie também, viu? É. Você tomou. Olha como eu sou bonitinha. Mas que o nosso Deus nessa manhã possa abençoar cada lar, cada um de vocês. Vocês vão comprando ovelha e mandando pro pastor, viu? Pode comprar. Deixa eu botar ela aqui, senão ela vai ficar na frente da imagem. Essa é gordinha, essa. É fofinha ela. Fofinha. Mas tô gordinha não. Linda. Gordinha só as gorduras do céu. Que nesse dia Deus possa abençoar cada lá, cada um de vocês. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Nós vamos trazer uma mensagem hoje para falar de algo importante, amor, que é sobre o poder que há na nossa na palavra. Uma boca, né? Isso é muito importante para o crente, porque é uma aprendizagem, né? As nossas palavras têm muito poder. Por sua palavra, Deus criou tudo que existe e suas palavras sempre se cumprem. É verdade. A palavra de Deus é viva e cheia de poder. Jesus é a palavra de Deus. Nossas palavras afetam nossas vidas e têm poder até sobre a vida e a morte. A boca fala do que está o coração cheio. É verdade. Com nossas palavras podemos condenar, confessar, absolver, confessar Jesus Cristo como Salvador e ganhar a vida eterna. Por aí você tira como é importante a gente saber o poder que tem nas palavras. Veja o que está escrito no livro de Hebreus, no capítulo 4, no versículo 12. Pois a palavra de Deus é viva e eficaz, é mais afiada que qualquer espada de dois gumes. Ela penetra até o ponto de dividir alma e espírito, juntas e medulas, e julga os pensamentos e as intenções do coração. Olha o poder aí, da palavra de Deus. Aleluia, né? Mas veja também o que é que está escrito aqui em Provérbios 18, versículos 20 e 21. Do fruto da boca enche o estômago do homem, o produto dos lábios o satisfaz. A língua tem poder sobre a vida e sobre a morte. Os que gostam de usá-la comerão do seu fruto. Você está vendo aqui que a palavra está dizendo que aquele que vai usar vai comer do seu fruto. Ou seja, aquilo que você disser, aleluia, você será responsável pelo que você está dizendo. A palavra de Deus diz que toda palavra que sair da nossa boca, nós vamos prestar conta delas. É verdade. Ah, você estava falando aquele versículo, amor? Tá. Provérbios onde? 15. A resposta branda desvia o furor, mas a palavra dura suscita a ira. A língua dos sábios adorna a sabedoria, mas a boca dos tolos derrama astúcias. Olha aí. A palavra de Deus está cheia de ensinamentos para nós segurarmos, sabe? Para pensarmos no que vamos falar, para não prejudicar e não ser prejudicados. Verdade. Tiago, irmão de Jesus Cristo, escreveu no seu livro, no capítulo 3, no versículo 2. Leia, amor. Todos tropeçamos de muitas maneiras. Se alguém não tropeça no falar, tal homem é perfeito, sendo também capaz de dominar todo o seu corpo. Está dizendo que o homem, quando fala homem, é homem e mulher, que domina a sua língua, ele é capaz de dominar o seu corpo. Ou seja, ele é sábio, ele tem o fruto do Espírito Santo, do domínio próprio. Veja o que está escrito aqui em Tiago 3, versículos de 3 a 8.
Quando colocamos freio na boca dos cavalos para que eles nos obedeçam, podemos controlar o animal todo. Tome também como exemplo os navios, embora sejam tão grandes e impelidos por fortes ventos, são dirigidos por um leme muito pequeno, conforme a vontade do piloto. Semelhante, a língua é um pequeno órgão do corpo, mas se vangloria de grandes coisas. Veja como um grande bosque é incendiado por uma simples fagulha. Assim também, a língua é um fogo e um mundo de iniquidade, colocada entre os membros do nosso corpo, contamina as pessoas por inteiro. Incendeia todo o curso de sua vida, sendo ela mesma incendiada pelo inferno. Eita Deus! Aleluia! Toda espécie de animais, aves, répteis, criaturas do mar, domam-se e têm sido domado pela espécie humana. A língua, porém, ninguém consegue domar. É um mal incontrolável, cheio de veneno mortífero. Você viu, aleluia, que sabedoria essa palavra de Deus, dizendo que um grande navio que está singrando os mares, ele é dominado por um pequeno leme. Verdade. Olha que coisa interessante. E essa palavra vai dizer que todo animal que você coloca freio na boca, você domina ele. Isso aqui é um exemplo, é uma analogia, dizendo que se você coloca freio na sua boca, você consegue dominar a sua vida. Não é verdade? Então nós temos que ter sabedoria para saber que este órgão do corpo, ó, é um perigo. Porque se Deus diz que nós vamos dar conta de tudo que sair da nossa boca, logo então a gente vai ter cuidado para que ele não seja usado para a nossa própria destruição. Em Gênesis 1:3, Deus disse: haja luz e houve luz. Deus ordenou com a palavra. Olha o poder da palavra. Aleluia. Veja o que diz o Salmo 33:6. Mediante a palavra do Senhor foram feitos os céus e os corpos celestes pelo sopro de sua boca. Pronto. Então Deus, como ele nos fez a sua imagem e semelhança, nos fez triunos, nós somos três em um. Deus é Pai, é Filho, é Espírito Santo. Nós, todos nós, somos, aleluia, Espírito, alma e corpo. Aleluia. Se nós somos a imagem e a semelhança de Deus, e há poder naquilo que Deus fala, também há poder naquilo que nós falamos, especialmente quando somos filhos de Deus. Então a gente tem que ter muito cuidado para que a gente não faça acontecer coisas desagradáveis no meio da nossa parentela, no meio da nossa família, do nosso local de trabalho, para que a gente não seja visto de uma maneira terrível. Essa pessoa não é sábia, essa pessoa não tem inteligência, porque essa pessoa faz assim, faz assim, faz assim. E aí, o que é que vai acontecer? Nós vamos prejudicar a nossa vida e a vida das outras pessoas. Com certeza, meu amado irmão, minha querida irmã, você já viveu situações em que uma palavra acabou com um acordo que estava sendo feito. Uma palavra. É verdade. Um contrato estava sendo feito, uma palavra acabou com tudo. Tanto da vida como da morte. Eu conheço uma história aqui que eu não posso contar, mas eu quero só dizer isso aqui em Mossoró, que uma igreja foi fechada por causa de uma palavra. Então, assim, você tem que ter cuidado com o que você diz, com o que você fala. Quando a palavra estava dizendo aí em Tiago que quando você domina a língua, você domina seu corpo, você domina sua vida. E diz até que a língua desenfreada, ela é peçonhenta, ela é cheia de venenos, ela pode destruir vidas. Amém. E isso é uma grande verdade. E nós vamos orar agora, né, amor? É sim. Vamos orar e pedir a direção de Deus para nossas vidas, para que Deus tenha misericórdia de nós. Que nessa manhã, quantas pessoas no mestre já exatamente dizendo coisas que vão que não deviam destruir, que não vai edificar. Pessoas que dizem, por exemplo, amor, que é um fracassado, que tudo que faz não dá certo. Para mim nada dá certo. Tudo que eu faço não dá certo, nada para mim dá certo, eu sou sem sorte, eu sou isso. Não diga. Não diga, diga, profetize. Decrete, né? Você pode estar num vale de ossos secos, como Ezequiel estava, mas profetize. É Deus que está dizendo, profetize para mim realizar. Então não jogue para cima de você coisas ruins. Não, profetize vitória e ela vai acontecer.
Vamos orar dizendo: Santo Pai, sim, eterno Pai, e poderoso Deus, aleluia. Senhor, nós pedimos, Pai, a iluminação do Teu Santo Espírito, sim, a direção do Teu Santo Espírito, para que estejamos, Deus, na Tua vontade, Pai, sim, Senhor, fazendo aquilo, Deus, que agrada ao Teu coração. Porque, Pai querido, Deus amado, nós sabemos, Pai, ah, Deus, nós sabemos, aleluia, que nós precisamos, Deus, da Tua direção, do Teu amor, do Teu carinho. Socorre-nos, Deus. Socorre-nos com a Tua sabedoria, com o Teu olhar misericordioso. Socorre-nos, Senhor, estendendo a Tua mão, nos dando o Teu Santo Espírito para conduzir nossas vidas. Ô, Paizinho, nos ensina a frear a língua, a só abrir a boca para abençoar. Pai, eu te peço no nome de Jesus Cristo, que Teu nome santo e poderoso, Deus, esteja na nossa boca. Que o Senhor possa, Senhor, honrar tudo aquilo que falarmos. E frear, Senhor, a nossa língua quando vamos falar alguma coisa que não agrada ao Teu coração. Porque tudo isso, Pai, é para a glória do Teu nome que nós pedimos. Por isso pedimos, Pai, visita, Senhor, a nós em todas as horas que formos falar, para que sejam palavras de sabedoria que venham sair da nossa boca. Para a glória, Deus, do Teu santo nome, que nós pedimos, Senhor, visita-nos, Pai. Nos dá, Deus, a alegria da salvação e da Tua direção. Abençoa, meu Paizinho querido, meu Deus amado, todos os nossos dizimistas e ofertantes, todos os Teus filhos e filhas, Senhor, que estão conosco nesta obra santa, que é a obra da Pão da Vida, a Casa do Pai. Abençoa todos que têm propósitos com esta obra, abençoa todos que querem abençoar a Tua obra, e todos que oram por esta obra, que amam ela, por saber que ela é uma obra do Teu coração. É isso, meu Paizinho, que nós pedimos e já agradecemos. No santo e poderoso nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, amém. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Obrigado, queridos. A gente se encontra daqui a pouco no culto do lar, com a permissão de Jesus Cristo. Eu e a pastora Ângela Berto vamos estar juntos. Sexta-feira. Bom dia. Bom dia. É sexta-feira, dia 23 de setembro, isso. Eita Jesus. Sextou, como diz o popular, sextou. Esses meses estão passando de jeito, né, amor? Sim. Rapidinho, ó. Beijo. Beijo as nossas ovelhinhas. Um abraço fica cheio do Espírito Santo de Deus para você que está um conosco. Um coraçãozinho cheio do amor de Deus. Do amor de Cristo. Aleluia. Eita glória. Deus fica abençoe, fiquem na paz. Até daqui a pouco no culto do lar. Em nome de Jesus. Com a permissão dele, ele é que pode, ele é que faz, ele é que é poderoso, ele que está no controle das nossas vidas. E compartilhe. Compartilhe e inscreva-se aqui no canal. Ajude o canal a crescer. Fica na paz. Beijo no coração. Ah.